Salve, amigos, eu sou o Nick Ellis e eu tenho um recado para vocês que vai começar exatamente agora. Eu falei ontem do meu projeto Três Músicas e um Ukulele, que eu fiz em 2013, quando eu estava lidando com a perda do 366, né? Porque quando acaba o ano bissexto eu paro de tocar as músicas, quer dizer, eu continuo tocando, mas eu paro de postar aqui essas músicas. Então eu vou explicar para vocês rapidinho o que é esse projeto, tá bom? É o seguinte, hoje é aniversário do Joey Ramone, aniversário de nascimento. Eu amo muito Ramones, então eu queria tocar uma música chamada Here Today, Gone Tomorrow. É uma música escrita pelo Joey Ramone. E o Três Músicas e o Ukulele funciona da seguinte maneira. Eu pego uma música que eu quero tocar e essa música ela traz outras duas músicas, que podem ser músicas com o mesmo nome, como é o caso hoje, né? Here Today. Então eu vou tocar Here Today, Gone Tomorrow, do Ramones. Vou tocar Here Today, do Paul McCartney, que ele fez pro John Lennon, que eu vi no show do ano passado, foi, tipo, maravilhoso. E vou tocar no final Here Today, também, do Beach Boys, que é uma música que eu adoro também, porque o Pet Sounds fez aniversário outro dia, esse disco é maravilhoso, belíssimo. E qualquer uma dessas músicas poderia entrar aqui no projeto a qualquer dia. E provavelmente vão acabar entrando, mas só para explicar para vocês rapidinho o que é o Três Músicas e o Ukulele, eu vou tocar essas músicas para vocês. Então, essa foi a explicação, vou voltar com a música agora e vamos lá, desculpa aí, gente. Oh, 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 I love you. Deixar o final exatamente assim, gente, porque senão eu vou ficar a noite inteira aqui. Vamos lá, vamos sem parar. And if I say I really knew you well, what would your answer be? If you were here today, here today.
tonight to cry. Cause there wasn't any reason left to keep it all inside. Never understood the world, but you were always there with a smile. If I say I really loved you and was glad you came along, if you were here today, you were in my song. Gente, não ficou perfeito, mas como eu vou tocar essa música ainda no projeto, eu vou deixar pra tocar ela perfeita outro dia, tá? E vamos lá pra próxima, porque não pode parar aqui de jeito nenhum. It starts with just a little glance now. Right away you're thinking of romance now. You know you ought to take it slower, but you just can't wait to get to know her. A brand new love affair is such a beautiful thing. But if you're not careful, think about the pain it can bring. It makes you feel so bad, it makes your heart feel sad, it makes your days go wrong, it makes your nights so long. You got to keep in mind, love is here today and it's gone. Tomorrow it's here and gone so fast. Right now you think that she's perfection. Time is really an exception. Well, you know I hate to be a downer. I'm the guy she left before you found her. Well, I'm not saying you won't have good luck with her, but I keep on remembering things like they were. She makes me feel so bad, she makes my heart feel sad, she makes my days go wrong and make my nights go long. But got to keep in mind, love is here and gone so fast. Keep in mind, love is here. Love is here today and it's gone. Tomorrow it's here and gone so fast. Gente, amanhã eu tô de volta. Não ficou muito boa nem essa nem a Here Today do Paul, mas eu vou deixar assim que eu tô suando já. E amanhã eu tô de volta, tá? Valeu, fui. Love is here today, it's gone. Tomorrow it's here. Valeu, gente.